No dia 3 de outubro passado, foi comemorado o Dia Mundial do Dentista e no dia 25 de outubro próximo é comemorado o Dia Nacional da Odontologia. E mesmo que o termo cirurgião dentista faça referência à saúde dental, na verdade, o profissional da odontologia estuda e trata toda a estrutura da cavidade bucal, incluindo a face e o pescoço. No programa de hoje, nós vamos falar então um pouco sobre a odontologia. Comigo, junto aqui, o acadêmico também de jornalismo, Lucas Gabriel. Boa tarde, Lucas. Boa tarde, André. Boa tarde a você de casa, curtindo Viva Voz aqui pela rádio e pela TV Univale. Lembrando que você pode entrar em contato conosco, é muito fácil. Tem o nosso Facebook, facebook.com/vivavozunivale. Tem também nosso e-mail, vivavozunivale@hotmail.com. E não perca a chance, venha entre em contato com a gente, dê sua opinião também, queremos ouvir a sua voz aqui. Bom, e para falar sobre o assunto, a gente recebe a coordenadora do curso de odontologia aqui da Univale, Lídia Morales Justino. Boa tarde, professora, obrigado por ter aceito o convite. Eu que agradeço, boa tarde a todos. Bom, para começar, professora, o que o profissional da odontologia tem a comemorar nesse mês, né? Que tem agora o dia 3, que foi o dia do dentista, e no próximo dia 25. O que o profissional tem a comemorar nesses dias? Na verdade, temos a comemorar a odontologia em si, a celebrar a odontologia, né? Porque o Dia Mundial do Dentista, ele é, como tu disseste, é um dia mundial, né, que é comemorado do cirurgião dentista. E o dia 25 de outubro, a gente comemora o Dia Nacional da Odontologia, que é a data em que foi criado o primeiro curso de odontologia no país, 1884. Bem antigo. Uhum. Professora, como está a conscientização das pessoas a respeito dos cuidados com a saúde bucal? Olha, Lucas, tem melhorado bastante, assim, nos últimos anos a odontologia avançou bastante pela inclusão da odontologia nos programas públicos, de saúde pública no país, né? Então, alguns anos atrás, o Brasil era na década de 70, fim de 70, 80, até o início dos anos 90, o Brasil era conhecido como o país dos desdentados, né? Então, teve um investimento na formação, um investimento financeiro na profissão, enfim, avanços técnicos, avanços do conhecimento, que permitem hoje dizer que o Brasil avançou anos e anos na odontologia em pouco espaço de tempo. Uhum. Né? A gente hoje tem um número grande de pessoas que precisam de prótese, e a odontologia já reconhece isso como uma fase que a gente deixou esse serviço deficiente, né, e que agora a gente tem que retomar e devolver essa saúde bucal para a população. E quais são os principais cuidados que as pessoas têm que ter na hora da higiene, ali, no cuidado da saúde bucal? A odontologia, o cuidado com a higiene, ele é uma parte, né? A pessoa precisa ter uma alimentação saudável, adequada, enfim, né? O que não é novidade para nada em relação à saúde geral, para ninguém, né? E, além disso, ter os cuidados próprios com a saúde bucal. Cada vez que for fazer a sua escovação, pelo menos uma vez por semana, que olhe também a cavidade bucal, se identificar qualquer alteração, qualquer estrutura diferente daquela normal, prestar atenção, procurar um profissional, porque agora a gente celebra também o diagnóstico precoce do câncer bucal. O câncer bucal é um dos cânceres que mais mata no país. Uhum. As pessoas não sabem disso. O câncer bucal é adquirido devido ao quê? O fumo? Não, ou a outras coisas também? São várias causas, André. Tem uma prótese, por exemplo, mal adaptada, pode ficar traumatizando uma determinada área da bochecha, da gengiva, enfim, da língua, e isso desenvolver uma lesão que pode se tornar um câncer. Tem várias causas, desde questões de raça, questões de gênero, mulheres são mais acometidas em alguns casos, homens em outros. Então, o câncer bucal tem várias origens, entendeu? Uhum. Então, o importante é que as pessoas, ao detectar qualquer coisa muito inicial, que procurem o cirurgião dentista para olhar essa lesão, fazer uma biópsia, ver se essa lesão é maligna ou não, fazer a remoção dessa lesão e o tratamento adequado. Uhum. Professora, para complementar, quais são os principais problemas bucais que vocês, na sua profissão, enfrentam hoje em dia?
Continua sendo a cárie dental, né, ainda diminuiu bastante, né, de um índice que a gente tinha de cárie dental na década de 90, no início da década de 90, aos 12 anos, as pessoas terem 7 a 8 dentes perdidos, restaurados ou obturados, né? E hoje em dia isso não está nem em 3, né? 20, 25 anos depois, a cárie é um problema. A doença periodontal, as doenças da gengiva, né? Inflamação, problemas, periodontites, perda de dente por problemas de perda óssea, né? De inserção óssea. E temos um grande problema hoje, que talvez é o maior problema que a gente se defronta, que é a questão da recolocação de dentes nas pessoas, aquilo que até a gente chama atualmente da terceira dentição, né? Uhum. Teria dentição de leite, a dentição descida, até os 10, 12 anos troca, né? 13 anos, enfim. Uhum. Depois teria a dentição permanente e agora teriam os implantes dentários, né? Que seria uma terceira dentição. Este é um grande problema da odontologia hoje, é a questão de colocar dentes nas pessoas, seja através de implantes, seja através de próteses. E esses problemas em relação a outros países são maiores aqui do que lá fora ou menores? Como que está essa situação? Não tem uma diferença muito significativa, André. Tem, assim, é o que eu te disse, o que eu falei antes. A gente passou, a odontologia passou muitos anos extraindo os dentes das pessoas, né? E isso traz uma necessidade. Agora, de uns anos para cá, é que nós temos tido uma atenção do serviço público em relação à saúde bucal mesmo, né? Temos aí um programa do governo federal, inclusive Brasil Sorridente, agora que temos ofertado para a população tratamento especializado, que antes só fazia em consultório privado. Nós temos aqui dentro da Univale mesmo um centro de especialidades odontológicas. Nós trabalhamos as especialidades de endodontia, cirurgia, tratamento de pacientes especiais e periodontia. Uhum. Então, isso antes, a população que não tinha como pagar, não tinha esse acesso. Hoje, no Brasil, existem mais de 200 centros de especialidades odontológicas. Então, é uma parcela da população que só tinha acesso para restaurar e extrair os dentes, que tinham grandes problemas. Agora podem fazer um tratamento de canal, podem fazer outros procedimentos cirúrgicos, manter os dentes na boca. Uhum. Então, isto em relação aos outros países, que foi a tua pergunta, talvez o nosso maior problema seja realmente as próteses, né? Hoje a gente tem que dar conta, né, de fazer a população que teve os dentes extraídos terem os dentes de alguma outra forma de volta, né? Uma coisa, já aproveitando das diferentes dentições, eu queria saber qual é a função de cada um dos dentes e até mesmo do dente do siso, né? Que muita gente acaba tendo que extrair. O famoso siso. O do juízo, né? É. O famoso siso, hoje em dia, ele teria o papel dele, claro, né? Ele é um papel mastigatório. Os dentes anteriores, eles servem para cortar os alimentos, né? Rasgar, cortar os alimentos. Os dentes posteriores, eles servem para triturar os alimentos, né? Já fazer aquele primeiro processo de digestão. Junto com algumas enzimas na boca, já começa o processo digestivo. O siso, ele é o terceiro molar. São três molares, são três molares em cada lado da boca. Uhum. Em cima, um lado superior e inferior, a mesma coisa, rebate, né? Atualmente, o dente do siso, geralmente, o pessoal serve para incomodar. Uhum. Né? Que serve para alterar um pouquinho o local dos outros quando ele resolve nascer. Tem muitos casos atualmente que o siso, ele nem nasce. Ele se desenvolve parcialmente dentro do osso, deitado, né, em relação aos outros. Ele tranca no dente, no segundo molar, no caso o siso é o terceiro. Uhum. Ele tranca no segundo molar e ali fica. E pode passar a vida inteira ali sem problema nenhum. Mas, às vezes, ele resolve sair. E quando ele resolve sair, às vezes, pode ser um problema para as pessoas. Então, mas muitos casos, ele tem uma extração indicada. Sim. Agora, a professora, até no início do programa, a senhora falou da importância também da alimentação, né? Para um cuidado com os dentes. Tem alimentos que podem prejudicar a estrutura dentária? Não. Como Sim, que funciona? Tem. O nosso maior inimigo continua sendo o açúcar, ou tudo que deriva do açúcar, né? Açúcar e seus derivados. Uhum. Porque no momento que a pessoa não tem uma higienização adequada, a cárie, ela se desenvolve por três fatores, né? A bactéria,
o alimento para a bactéria e o tempo. Sim. Né? Eu posso ter bactérias na boca, posso ter açúcar, mas posso escovar os meus dentes efetivamente, fazer a minha higiene bucal de forma adequada, e isso não vai ter, não vou ter cárie. E qualquer um dos três fatores já alteraria esse processo. Agora, se eu tenho, se eu não consigo remover a placa bacteriana, a famosa placa bacteriana, e como alimentos doces, eu estou, na verdade, dando o alimento para as bactérias, que é o açúcar e os derivados da glicose, sacarose, enfim. Né? Sim. Esses açúcares alimentam as bactérias, e o que as bactérias produzem é o ácido. É este ácido produzido pela bactéria que ataca o esmalte dentário. Desmineraliza o esmalte. Poderíamos dizer que enfraquece o esmalte. E aí vão se abrindo as cavidades que a gente chama de cárie. Uhum. Então tem a ver com a alimentação, sim. Uhum. Eu tenho a impressão, mas parece que a cárie é algo mais comum em crianças. É verdade isso? Não necessariamente. Mais pelo cuidado mesmo? Não necessariamente. A cárie, ela é mais comum... Em algumas populações, digamos assim, né? Se tu tens crianças que os pais têm o hábito de higiene, de fazer a higiene dos seus filhos adequadamente, vai passar a vida inteira sem cárie. Uhum. Hoje, cada vez que inicia uma turma ali na Odonto, que são meus alunos, eu pergunto para eles, quantos de vocês são cárie zero? Uhum. Né? Cada vez o número de adolescentes, adultos jovens, que a gente, nossos alunos têm o quê? De 16 a 20 anos iniciando o curso, né? Uhum. Essas pessoas cada vez têm mais cárie zero, ou seja, não são acometidas de cárie, não tiveram cárie em nenhum momento da vida. Né? E podem chegar aos 90 anos sem cárie. Né? É uma questão de cuidado. Eu queria complementar, já falando de crianças, quando que começa o tratamento dentário? Assim? Quando que pode começar o acompanhamento, né, odontológico com uma criança? A partir de quantos anos? Boa pergunta. O acompanhamento odontológico, ele não é feito nem... Pode ser antes... do dentário, né? Não precisa nem a criança ter dentes na boca, o recém-nascido. A gente já começa, na verdade, o trabalho com as mães, as gestantes, né? Temos professoras aqui no curso que trabalham com odontopediatria e com saúde materna e infantil. As mães já vêm, durante o processo de gestação, já vêm aqui, já têm orientações sobre o que cuidar, como se alimentar, enfim. Quando a criança nasce, mesmo que não tenha dentes ainda, já começa todo o processo educativo. Aos primeiros meses, ali, quando começa ali pelos 6 meses a romper os primeiros dentes na boca, já tem cuidados que a gente já repassa as mães para elas terem com seus filhos. Aí nisso muda a alimentação da criança, né? O que é recomendado para a criança, tipo, que está no processo ali da criação da primeira dentição? Na verdade, reforçando aquilo que eu falei antes, se a gente tiver um cuidado com a higiene dessas crianças, a alimentação não deveria ser restringida. É claro que, vamos fazer um parênteses para eu não ser mal interpretada, né? Uhum. Toda criança que tem muito consumo, estímulo para consumir doces, chicletes, balas, refrigerantes, é óbvio que ela vai ter muito mais propensão, tendo as bactérias na boca, desenvolver cárie, né? Se os pais cuidam com zelo, né, da higiene dessa criança, é fato de que, mesmo comendo muitos doces, ela pode não ter cáries. Agora, cuidar de crianças, os meninos, vamos pegar por exemplo, né, os meninos ali pelos 7, 8 anos, às vezes é complicado fazer essa gurizada, né, escovar os dentes, não é? Enfim, meninos e meninas, digamos, mas os meninos são mais resistentes aos processos higiênicos numa determinada fase da vida. Né? Então, nesse momento, assim, que os pais já não escovam mais os dentes dos filhos, né, e que eles decidem o que comer, aí essa fase é complicada. Eu acho que aí a pergunta do Lucas faz muito sentido. Então, essa fase tem que estar de olho, tem que estar em cima. Uhum. Os pais supervisionando e, de preferência... Claro, né, orientando para que não seja o consumo de alimentos doces a tônica do dia inteiro. Sim. Agora, professora, na questão das pessoas, elas vão envelhecendo. A arcada dentária, ela tem mais fragilidade com o passar dos anos? Tem que tomar um cuidado maior, não? Pelo contrário. É? Pelo contrário. Nossa. Em relação aos dentes, né, a gente tem uma faixa etária ali depois dos 25, 30 anos que os índices de cárie baixam bastante. Uhum. As pessoas aprendem a cuidar os dentes, talvez seja isso, né? Tem outros problemas, talvez que surjam com maior, com a idade mais avançada. Por exemplo, problemas periodontais, né? Uhum. As doenças de gengiva.
a gengiva começa a retrair, o pessoal começa a ter mais sensibilidade em função disso, mas a idade em si não altera, não piora a situação, não. Uhum. Bom, a gente vai para um breve intervalo hoje falando sobre odontologia aqui no Viva Voz com a coordenadora do curso de odontologia aqui da Univali, a Lília Morales Justino. A gente já volta. Viva Voz de volta, hoje falando sobre odontologia, aqui com a coordenadora do curso aqui na Univali, a Lília Morales Justino. Muito bem, professora, para completar, assim, dicas gerais assim, dos cuidados que as pessoas devem ter. Eu sei que com certeza a pessoa já escuta isso no dentista, mas né, não vale... Não é bom reforçar. Sempre né? Bom reforçar. Com certeza. O primeiro cuidado é com a própria higienização, né? Uma escova adequada, e aí vai uma dica. Não use escovas duras. Procure escovas macias para não ter problema de irritar, machucar a gengiva. Escove 3 vezes ao dia, porque cada vez que a gente escova os dentes, a gente também está fazendo um banho de flúor nos dentes. E o flúor é um elemento químico que fortalece a estrutura dentária. Cada vez que se escova também, de preferência, usar o fio dental. E aí eu quero fazer um reforço. Que o fio dental ele não serve apenas para remover resíduos de alimentos. Uhum. Né? Tem um lugar na boca que a escova não chega, que é entre um dentinho e o outro. Nesse lugar só chega o fio dental. Ali se ficar a placa bacteriana, e se não usar o fio dental, fica a placa bacteriana, se essa placa fica ali e a pessoa come qualquer alimento com açúcar, né, vai estar sustentando a placa que vai promover uma desmineralização. Uhum. Então ali o fio dental tem que ser... esfregado mesmo, cada vez que o fio dental entra num espaço entre dois dentes, ele tem o lado de trás de um dente para limpar e o lado da frente do dente seguinte. Uhum. Então, ele é às vezes as pessoas têm dificuldade de lidar com o fio dental. Então, se fizer essa remoção adequada, uma escovação que vai além da remoção mecânica da placa e do reforço químico através do flúor, né, vai estar livre de cárie com certeza. Uhum. Se essa escovação for adequada, não vai ter doença periodontal também. Então, esse seria o primeiro cuidado, a higiene. De quanto em quanto tempo? Se fizer 3 vezes ao dia, são 3 momentos para aplicar flúor no dente, remover resíduos e placa. Se fizer uma bem feita antes de dormir, com a boa escovação, uso do fio dental, pode até inclusive usar bochechos acessórios com flúor, ok, mas essa escovação tem que ser muito eficiente. O segundo cuidado, alimentação, né? Porque mesmo que fique algum resíduo de placa, né, se não tiver o sustento para essa placa, o substrato que a gente chama, ela não vai desmineralizar o dente. Então, a alimentação é importante, reduzir ao máximo o consumo de açúcar. Uhum. Professora, e uma dúvida minha mesmo, mas pode ser até que seja besteira, mas... Qual é a diferença de creme dental e pasta dental? Nenhuma. Nenhuma? Nenhuma. É só o nome mesmo, só para escolher. Exatamente, é o nome, é a mesma coisa. Mas tem algum conselho na hora de escolher esse produto, verificar alguma coisa na embalagem, assim, que seria bem diferencial? Recomendado? Algum elemento que seja mais importante. Né? Uhum. Hoje a gente tem cremes dentais, quando eu estudei odontologia, que já faz algum tempo, né, a gente tinha que olhar e orientar os pacientes para ver se tinha flúor na composição do creme dental ou da pasta de dentes, né? Ou dentifrício, tem um terceiro ainda, Lucas, uhum. Que é o dentifrício. Então, a gente orientava para ver se tinha flúor. Hoje, quase todas as pastas têm flúor, né? Na composição, em concentrações semelhantes. E já temos hoje pastas de dente, cremes dentais, que também têm outros elementos para quem já tem uma sensibilidade no dente, que come gelado e dói, ou come um doce e dói. Isso aí, às vezes, é uma sensibilidade que a gente chama dentinária. Então, essa sensibilidade já tem alguns cremes dentais que trazem elementos para diminuir essa sensibilidade. E tem hoje, que está na moda e que todo mundo está questionando a odontologia, os tais cremes dentais branqueadores, uhum, ou clareadores, uhum, né? Clareiam? Sim. A longo prazo? Sim, não a curto prazo, né? É diferente daquele clareamento feito no consultório. Por quê? O creme dental, o clareador, geralmente o que ele traz na composição dele são alguns elementos abrasivos. Então, a pessoa tem um depósitozinho que cora o dente, deixa o dente mais escurinho, enfim, né? Com a abrasão feita pelo,
pelo creme dental com a ação mecânica da escova, acaba removendo, mas remove por desgaste, né? Então, isso as pessoas têm que se ligar. Tem cremes bastante abrasivos. Então, esses são basicamente os tipos de cremes dentais que a gente tem. Agora, na hora de escovar, para usar a escova, tem uma forma correta ou não? Tem técnicas diferentes, assim, né? De forma geral, pode-se dizer que o correto é sempre que a escova desça da gengiva para o dente. Então, encosta a escova meio de lado, meio oblíquo em relação na gengiva e passa da gengiva para o dente. Então, esse movimento vai ter um sentido nos dentes superiores e vai ter outro sentido nos dentes inferiores. Mas sempre gengiva para o dente, nunca de trás para frente, né? Principalmente quem já tem um pouco de retração gengival, a gente aconselha não fazer esse movimento. E na parte onde os dentes mordem mesmo, que a gente chama de oclusal dos dentes, ali onde a gente bate um no outro, é isso ali a gente faz assim, aí com movimentos para frente e para trás, né? Anteroposteriores. Agora falando um pouco do perfil do profissional da odontologia, né? Que ele precisa ter para entrar nessa área? Essa pergunta é boa e é difícil, viu? Acho que a primeira resposta que eu te daria é tem que gostar de gente. Uhum. Né? Não dá para trabalhar na saúde sem gostar de trabalhar com pessoas, né? No OPA, brinquei com os alunos assim, se vocês gostam de grandes obras de engenharia, não gostam de detalhes, a odontologia não deve ser a melhor escolha. Né? Odontologia, a pessoa tem que gostar de coisas, de detalhes, de coisas pequenas, porque a gente trabalha numa área muito pequena, com detalhes muito precisos. Uhum. Né? Não é à toa que tal dente, superior ou inferior, tem tal forma. Ele tem uma função e tem uma forma para executar essa função. Né? Então, gostar de coisas detalhosas, miudezas, digamos assim, coisas pequenas, talvez uma das primeiras condições, André, para para fazer odontologia. Gostar do bonito, gostar do estético. A gente lida, até como costumo dizer, né? Nós lidamos com a melhor parte, com a parte mais bonita do corpo humano, né? Qual é? Sorriso. O sorriso, verdade. E, professora, assim, para a gente ter noção, como é que está o curso em si e até mesmo a clínica aqui da odontológica da Univale, assim? Uhum. Então, o curso está bem. O curso de odontologia foi o segundo curso da Univale, foi o segundo curso do Estado. Ele foi implantado em 1990, só tinha Universidade Federal. Hoje nós temos 11 cursos. Já me disseram que são 12. O 12º eu ainda não encontrei. Né? Mas 11 eu tenho certeza que temos em Santa Catarina. Se a gente pensar aqui na volta, no raio de 200 quilômetros, nós temos Univale, FURB, Univille, UFSC e Avantes. Né? Uhum. Então, são 5 cursos de odontologia. E felizmente, a gente continua mantendo, né, um bom fechamento de turmas, continuamos com turmas semestrais. Né? O que se deve, claro, né, a qualidade que o nosso curso tem, né? A Univale tem a sua história, nosso curso já tem 25 anos praticamente dentro da Univale, quer dizer, isso dá uma qualidade para o curso, uma experiência docente, né? A experiência mesmo do dia a dia de ir corrigindo as coisas e fazendo melhor, né? Mas temos tido uma boa procura. Esse OPA do último fim de semana já nos trouxe mais alunos, que eu acho que em geral foi na Univale, né, do que no OPA anterior, por exemplo. Uhum. Uhum. As pessoas têm se interessado mais, então, pela área também. Sim, uhum. Sim. Tanto a saúde a saúde, antigamente só tinha medicina, odonto e enfermagem, né? Uhum. Bem nas antigas, claro. Hoje só aqui na Univale nós temos 11 cursos da área da saúde. Uhum. Né? Então, a saúde tem sempre uma procura pelos cursos mais clássicos, né? Medicina, odontologia, enfermagem, enfim. E fisioterapia, fono, nutrição, todos os outros cursos também, né? Uhum. E na questão da comunidade, tem projetos para ajudar na saúde bucal dessas pessoas também aqui da região? Como que funciona a parte da prática mesmo do curso? Então, a gente sempre atendeu a comunidade de maneira assim, de procura espontânea. Temos algumas especialidades que temos filas, né, esperando atendimento. São filas grandes, são filas de bastante tempo, inclusive. Às vezes o paciente diz, nossa, mas liga, a gente não me chamaram, já estou aí há 6 meses, meu,
Deus, tem gente que está um ano na fila. Não gostaríamos que fosse assim, né? Uhum. Mas como é um curso de formação, um curso de graduação, o aluno tem um ritmo dele também, né? Sim. A gente não pode acelerar também o processo de formação, o caminho correto, o aluno tem que aprender a fazer as coisas certas. E temos áreas também que não temos tido paciente, assim, poucos pacientes. Uhum. Inclusive, vou aproveitar o momento, né, para convidar as pessoas, né, que a área de odontopediatria, né, o tratamento dentário de crianças, cáries, problemas, é uma área que a gente está tendo mais dificuldade de trazer pacientes. Uhum. Então, todos que tiverem crianças queiram trazer para tratamento, para avaliação, enfim, desde bebê, né, até crianças até os 14 anos, né, nós temos, tem sido chamado com frequência, quase não temos fila nessa área. Uhum. Professora, aproveitando, já que você falou em avaliação, qual é o recomendado de eu frequentar um dentista? Qual é a periodicidade? O chavão que a gente sempre ouviu é de 6 em 6 meses, né, mas hoje a gente nem usa muito esse chavão. O chavão... Uhum. Virou assim, conforme a necessidade, né? Então, tem pessoas que 6 meses é muito, muito tempo. Demora muito e quando volta já tem problemas para resolver. Então, isso quem decide, quem orienta, tem que ser o teu dentista mesmo. Ele vai dizer, não, tu tá... Às vezes a pessoa está passando um momento complicado da vida em que muda os hábitos de higiene, muda os hábitos de alimentação, né? Então, isso provoca uma outra situação daquela que ele estava até aquele momento. Então, nesse momento, ele pode precisar mais de atenção. Uhum. Né? Então, daqui a 3 meses, tu volta aqui porque nós precisamos ver. 2 meses, né? Vamos ver como é que está a tua condição bucal. Então, isso difere, Lucas. Assim, depende da pessoa, depende do momento de vida da pessoa. Uhum, o dentista e a pessoa decidem juntos. Uhum. Agora, para finalizar, a gente só tem mais um minuto. Como que está o mercado de trabalho para esses profissionais hoje? A gente costuma dizer que o mercado de trabalho para a odontologia também se ampliou. Com esse avanço que teve a odontologia, por exemplo, a gente tem hoje a estratégia de saúde da família, né, que são grupos de trabalho em saúde. E dentro da estratégia de saúde da família, nós temos os grupos que incluem o cirurgião dentista, né? A equipe de saúde bucal, né, dentro da estratégia de saúde da família. Uhum. Há o quê? 2 meses, mais ou menos, o governo federal assinou a lei também de inclusão da odontologia hospitalar, né, porque se vocês pensarem, às vezes as pessoas ficam meses internadas com cuidados bem precários de saúde bucal. Uhum. Por exemplo, a paciente que está em coma, qual é o cuidado, a higienização que tem? Quer dizer, a hora que ele despertar desse coma, ele ainda tem mais um problema para resolver, que é a saúde bucal. Uhum. Então, tem várias áreas que a odontologia está entrando, né? Que antes não tinha esse acesso. Além do que, né, a inclusão da odontologia nas especialidades, nos programas federais de saúde Sim. pública, todos eles têm ampliado o mercado de trabalho. Tá certo. Bom, professora, queria agradecer a presença da senhora aqui no programa de hoje para falar sobre odontologia. Conversamos com a professora coordenadora aqui do curso de odontologia da Univale, Lídia Morales Justino. Muito obrigado pela presença. Eu que agradeço, sempre à disposição. Muito obrigado, professora, e muito obrigado a você que nos acompanhou em mais um Viva Voz. O programa de hoje vai ficando por aqui. Esperamos você no próximo Viva Voz. Suas ideias em alto e bom som. Viva Voz. Realização... Curso de Jornalismo do Centro de Ciências Sociais Aplicadas, Comunicação, Turismo e Lazer e Pró-Reitoria de Pesquisa, Pós-Graduação, Extensão e Cultura, PROPEC da Univale. Produção e Técnica, André Schlenwein, Elison Guns e Rodrigo Rodrigues. Coordenação, Lisa Lopes Correia. Supervisão, Alberto Russi.